Atenção, emissoras, 5 segundos para o próximo programa. Jornal André Amorim, um jornal cheio de notícias até o fim. No comando, André Amorim. Olá, muito bom dia, boa tarde, boa noite. Brasil! Tudo bem? A partir de agora, Jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim, edição 1985 de hoje, quinta-feira, 31 de maio de 2012, vamos às manchetes. 10% de aposentados sairá já em agosto, veja o calendário, daqui a pouquinho. Santa Casa fora da administração, e vai visitar 13 cemitérios. Vida de gado nas barcas, você vai saber logo mais. Avenida Brasil, suspense, Carminha vai matar a falsa Nina. Essas outras notícias de capa de um dia você vai saber, junto com algumas notícias do site Fuxico e com algumas notícias do Protegedor Filhos do Ar. Hoje tem seu número 19 da promoção Reloginho do Dia do Seu Jornal Dia. E mais, hoje tem seu número 5 da promoção Namorados do Dia do Seu Jornal Dia. E o Jornal André Amorim começa agora. Estas e outras notícias você vai saber logo mais no Jornal André Amorim, que já está no ar para você. Compre o Jornal Dia, como o Rio gosta de ler. Os preços do Jornal Dia são: de segunda a sábado, R$1,20. Isso mesmo, R$1,20. E no domingo, o Jornal Dia custa o dobro, R$2,40. Isso mesmo, R$2,40. E o site de O Dia Online, www.odia.com.br. Repetindo, www.odia.com.br. Dia a dia. O cúmulo da rapidez. Qual é o cúmulo da rapidez? Não sabe? É fazer o número 2 no chão enquanto você está em cima de uma árvore, descer e ver as fezes caírem. As notícias, por favor. 11. Your music, WPGC. Jornal André Amorim. Oi, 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 oi. Jornal cheio de notícias até o fim. Aê! E agora, no Jornal André Amorim, a notícia mais quente do dia. Santa Casa fora da administração. Rio vai licitar 13 cemitérios. Exclusivo. Prefeitura abrirá concorrência para escolher novo administrador. Registro de óbitos terá de ser informatizado. Preços de funerais não poderão subir e serviço social será garantido. Detalhes na página 10 do dia. Na página 35, na seção saúde, fumante tem até 3 vezes mais chances de sofrer de tendinite. Na página 25 de um dia, 13º de aposentado sairá já em agosto. Veja o calendário. E INSS antecipa pagamento. Pensionistas também receberão benefício mais cedo. Previdência pagará primeiro e segurança que ganham um salário mínimo, ou seja, R$ 622. Detalhes e o calendário sai na página 25 do seu jornal de vida de gado nas barcas. Defeito em duas roletas e aumento inesperado de passageiros criaram extensas filas na estação Araribóia, em Niterói. Melhorias prometidas pelo Estado não têm data para sair. Venda da Barcas S.A. para a CCR ainda não foi assinada. Detalhes nas páginas 4 e 5 do seu Jornal Dia. Na página 29, na seção País, CPI do Cachoeira decide convocar 2 governadores, mas deixa Sérgio Cabral Filho de fora.
Na página 23 da sessão Economia, juros caem a um nível mais baixo e a partir de hoje poupança vai render menos. Na página 43 da sessão Ataque, Brasil só vai jogar no Maracanã na Copa das Confederações se chegar a decisão. No caderno Automania, Chevrolet traz da Coreia o Sonic nas versões sedã e hatch. No caderno de AD, na sessão de AD, quer dizer, Isval Verde, a Suelen de Avenida Brasil foi ontem à Praia da Barra. Avenida Brasil, suspense, Carminha vai matar falsa Nina. Novela das Nove, pega fogo, Betânia será assassinada por Max no lugar de Nina e Suelen vai chantagear Olenka após vê-la beijando Silas. Detalhes nas páginas 50 e 55 do seu Jornal Dia. E agora, as notícias do site protejaseusfilhos.org. Beatificação de João Paulo II. Insulto, tapa em milhões de crianças abusadas. Roma, beatificam João Paulo II para ocultar a sua cumplicidade em pederastia clerical. A beatificação de João Paulo II, de acordo com o sistema tradicional católico, foi corrupta. A velocidade imposta por Bento XVI para a beatificação de seu antecessor demonstra o desespero do Vaticano longe dos escândalos de pedofilia, estupro e incesto, ou relacionamento conjugal que durou 27 anos de pontificado de Carol Wojtyła, a Santa Sé, escondeu, negou ou minimizou todas as acusações contra padres e freiras abusadores de crianças. A beatificação de João Paulo II é um insulto, um tapa em milhares de crianças maltratadas e vítimas de padres pedófilos, e não deve ser apenas ligado à existência. Também sabia quantos padres abusaram de crianças, mas se o julgar e o desempenho, a cabeça dessa organização criminosa e sistemática de acobertamento de padres pedófilos e silenciamento das vítimas pela força ou compensação extrajudicial, social descrédito para a vítima e os movimentos delinquentes, a diocese e até do país. O golpe final para todos os católicos vem à tona quando os documentos e provas da cumplicidade de João Paulo II para proteger e cobrir-se de padres pedófilos e, por que não, a sua própria pedofilia. Tudo, caro leitor, vem à luz. Livro Kama Sutra Católico, Sexto Santo. Uma editora católica italiana publicou Sexo Santo, quer dizer, livro Kama Sutra Católico, Sexo Santo. Uma editora católica italiana publicou Sexo Santo, algo como um Kama Sutra Católico que estabelece diretrizes e proibições sobre o comportamento sexual dos fiéis. Como beijar, acariciar, ter sexo sem penetração e autocontrole são alguns dos pontos abordados neste livro. Sexo Santo pode ser um ótimo remédio para o sexo impuro e degradante e tão difundido no mundo, dizem os autores. Sexo Santo é um livro publicado pela católica Udine, na Itália, que pretende ser um guia de sexo para casais católicos que autoriza e proíbe casamentos. Os beijos. O casal pode beijar na boca, pescoço, cabelos e orelhas, o que indica uma promessa de adesão, mas não a paixão erótica. Os casados, sim, podem se beijar todo até um beijo profundo. Namorados. Os prometidos precisam ser castos e considerar o corpo como um jardim do paraíso com peças proibidas até que se casem. Podem ver o corpo do outro sempre, e quando estão cobertos dos pontos de pepina, as nádegas e peito mórbido, podem se acariciar, mas excluindo os pontos sinelados. Ereção do pepino. Muitos, como namorados, né, começam a escorregar para a impureza porque o homem, empurrando para a namorada, risca de ter a ereção de pepino. O casal se sente perto dela. É o limite do pecado. Sexo oral. É uma perversão justificada por alguns casamentos, razões falsas. Uma alternativa proposta pelo livro. E ela pode usar sua mão para apertar o pepino do seu marido e confirmado em sua virilidade. Sexo anal. Uma outra perversão e também muito prejudicial. O ano é rico em bactérias e se violada por pepino, espalha a doença. Anatomia. O pepino é um clitóris aumentado e clitóris um pepino atrofiado. E como é menino, o clitóris também são meninos e os mamilos masculinos. Lealdade. Pepino e pepina são como chave e fechadura. O homem que entra em sua esposa o pertence, não devido ao outro padrão que doaram para o outro. A mulher que tem seu homem não pode conhecer o outro porque ela está ocupada, cheia e satisfeita. Nudismo. Os nudistas estão em risco de esquizofrenia, incesto e homossexualidade, porque depois vivem como vestidos.
frequentemente em relações. Segundo o sexo santo, né? Ejaculações frequentes viciam e a lama e remove a energia vital, que pode levar à morte prematura. Água fria. Aqueles com trabalho sedentário, motoristas, secretários, etc., expostos a uma certa compressão dos órgãos genitais, podem notar formigamento excitante. A solução proposta pelo livro, usando um pouco de água fria na região. Nova posição. A posição do Éden é uma alternativa para viver união íntima sem penetração. Trata-se de um marido, nu, voltada para a cama, a fim de fazer desaparecer os seus pupilos apagados ou semirrestos entre as coxas e traz apenas os testículos. Esposa deitada sobre ele, nua, em pleno contato. Pode beijar, abraçar gentilmente, falar ou calar, rezar ou descansar, imóvel e calma. Deixa você suas próprias conclusões sobre a dupla moral e a hipocrisia dos homens maus e perversos que violam crianças, destruindo suas vidas. Convido-vos a visitar essas páginas, onde você irá encontrar por países os crimes de abusos sexuais cometidos pela Igreja Católica. E agora, as notícias do site O Fuxico. Larissa Riquelme arma barraco na TV após descobrir que foi traída. Larissa Riquelme teria sido traída por seu namorado, Jonatas Fabro. Larissa Riquelme chama sempre atenção por toda sua beleza e sua espontaneidade quando vai a um programa de televisão, mas dessa vez foi diferente. A musa da Copa de 2010 protagonizou um barraco no programa Bailando por um Sonho, do qual é jurada, após descobrir uma suposta traição de seu namorado, o jogador de futebol Jonatas Fabro, que atua no Cerro Porteño e já jogou pelo Atlético Mineiro aqui no Brasil. Larissa resolveu tirar satisfações ao vivo com Gabi Bolchan, sua compatriota, que estaria tendo um caso com o atleta. De acordo com Gabi, Fabro teria mandado mensagens sensuais a ela e os dois, inclusive, já teriam saído juntos. As duas ainda foram flagradas discutindo no camarim em um dos intervalos do programa. Para que a coisa não se estendesse ainda mais, Fabro precisou ligar para o programa de TV, no qual a discussão estava acontecendo, para ligar tudo ao vivo. Ele também prometeu acionar a Lua na justiça com relação às acusações feitas. E agora, a última do Jornal André Amorim. E a última do Jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim, A Fazenda. Gretchen é a vencedora da noite. Cantora saiu do celeiro e se salva da primeira eliminação do programa. Na noite desta quarta-feira, quer dizer, de ontem, né, dia 30, a P.O.A. Gretchen ganhou os direitos de sair do celeiro e ir para a sede, após vencer a segunda prova do programa, que começou ontem com 16 participantes. Na prova realizada logo no primeiro dia do reality, os 6 participantes que não conseguiram se classificar e obter o direito de entrar na sede da fazenda foram direto ao celeiro e amargaram um desconforto local. Gretchen, Viviane Araújo, Silvinho Blau, Luiz Mendes, Penélope Nova e Gustavo Salier, os 6 excluídos, disputaram a prova desta noite e a Embu 1 saiu vencedora, se livrou da primeira eliminação do torneio. A prova. Os peões do celeiro foram colocados cada um em uma gaiola suspensa. Os 10 peões da sede foram chamados para participar da prova e dar uma pitada no clima entre os participantes. Cada peão da sede teve de escolher um participante do celeiro para continuar o desconforto e não conhecer a famosa casa da fazenda. Cada escolha era equivalente a uma descida da gaiola. E quando o participante chegava ao chão com 2 escolhas dos peões da sede, perdia a chance de se safar da eliminação, conhecer a casa grande da fazenda. A escolha de Simone Sampaio e Chayenne Cesário foi quem definiu a vencedora, eliminando Penélope Nova e deixando Gretchen com a gaiola lá no alto e feliz de ser a queridinha dos peões, já que ninguém escolheu a cantora para não deixar o celeiro. Muito bem, muito obrigado pela companhia e pela audiência do Jornal André Amorim, edição 1985 de hoje. Quinta-feira, 31 de maio de 2012. Fica por aqui um super beijo para vocês. Um forte abraço e até amanhã, se vocês quiserem. Tchau, pessoal. A gente se vê por aqui. Melhor dia da tua vida, pessoal. A cobertura angelical contigo, hein? Assim é. Ah, rapaz. Fui.